que eu quero jogar. Tá tudo, meu. Quer me fazer de boa você, rapaz? Ferra. Caramba. Como é que é teu nome, rapaz? Desculpa aí. Esqueci de me apresentar. Busca-pé. Ai, Busca-pé, vou te dar um conselho. Não deixa o Dadi pegar nessa bola, não, que ele é mó perna de pau. Perdeu, Mané? Esse cara aí é o Cabeleira. Pra eu contar a história da Cidade de Deus, eu preciso começar por ele. Só que pra contar a história do Cabeleira, eu tenho que começar com a história do Trio Ternura. Ué, Cabeleira, caminhão de gás tá chegando aí. E aí, vai ficar de bobó? Não acredito que vai negar fogo. O famoso Trio Ternura fez história na Cidade de Deus. Cabeleira, Alicate e Marreco. Atrás do Trio Ternura ia sempre Dadinho e Bené, que era irmão do Cabeleira. Eu nunca tive coragem de seguir o meu irmão. Bora, Cabeleira! Chegou esse caboclo, bora! Já é, Marreco! Bora, porra! Bala, filha da puta! Caminhão aí! É isso aí, meu irmão! Já que você fica de bobo! Desce! Ô, cara, desce! Tira! Dá o dinheiro, mano! Dinheiro! Olha o gás! Olha o gás! Mais dinheiro! Não tem um cara da frente que eu vou tirar pra pegar o dinheiro! Não, não, não! Tira, porra! Caralho, Mané! Polícia, Mané! Bora, Mané! Vambora que lograu, Mané! Vai, Mané! Vambora, Mané! Fudeu, Mané! Aí, ó! Naquele tempo, eu pensava que os caras do Trio Ternura eram os bandidos mais perigosos do Rio de Janeiro.